locais de turismo no porto da cidade de Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. É daqui que a gente embarca para o nosso destino final, a Ilha Grande. Você aqui está no centro de Angra, né? E Angra mesmo, aqui as pessoas chegam que não tem nada no centro de Angra, né? Isso aí como você está vendo, né? Só casas, morro. O ponte mesmo é a ilha, né? Você pegou uma embarcação, vai para a ilha. São 21 quilômetros de travessia até a Vila Abraão, local de desembarque das barcas com turistas. Uma hora e meia depois, Ilha Grande. Ilha Grande faz parte do município de Angra dos Reis e é a terceira maior ilha do Brasil, com uma área de 193 km². Fica atrás apenas da Ilha de Santa Catarina, no sul do país, e da Ilha Bela, no estado de São Paulo. São 155 quilômetros de litoral, distribuídos em 106 praias, 7 enseadas e dezenas de vilarejos. A maior parte da ilha é coberta pela Mata Atlântica. A ilha integra ainda a área de proteção ambiental Tamoios e seu território está dividido em um parque estadual, uma reserva biológica e um parque estadual marinho. Esta é a Vila Abraão, considerada a capital da Ilha Grande. Aqui moram 3.500 pessoas, do total de 6 mil habitantes da ilha. Como em toda a Ilha Grande, aqui não circulam carros e a principal atividade econômica é o turismo. Eu não conheci Ilha Grande, conheci agora. A fama da ilha era muito boa. Pelo clima, pela temperatura, pela beleza natural do lugar. Acho que a paisagem, a natureza, tranquilidade, não tem violência. Muito bem conservado, pouca poluição, bem pouco mesmo. Caminhando pelas ruas, encontramos 130 pousadas e 40 restaurantes que lotam na alta temporada. Mas esse ponte turístico nem sempre foi assim. O primeiro homem branco a chegar na ilha foi o navegador português Gonçalo Coelho, no ano de 1502. Nesta época, os índios Tupinambá e Goianás habitavam a ilha e a chamavam de Ipaunguaçu, que em Tupi-Guarani significa Ilha Grande. Até o ano de 1750, a ilha tornou-se um ponto de referência para os navegantes do Atlântico Sul, que paravam para se abastecer de água e alimentos. A Ilha Grande também era visitada por corsários e piratas, que usavam as enseadas como refúgio e ponto estratégico para roubar as embarcações portuguesas, vindas de Paraty abarrotadas de metais preciosos. No final do século XIX, a Europa sofria com a epidemia de cólera morbus. Assim, foi construído na Praia Preta, aqui em Vila Abraão, um lazareto. O lazareto era para verificar se ele tinha doenças contagiosas. O Lázaro entrou como um símbolo de uma doença que a pessoa tem que ser apartada das outras. Em 1903, é criada a colônia correcional de Dois Rios. Era um presídio assim, bastante interessante. Ele tinha uma característica de não abrigar condenados. Então, eles pegavam na rua desocupados, jogadores, no modo geral, prostitutas, havia mulheres no início do presídio aqui, capoeiristas e umbandistas. Ainda em 1903, o lazareto é desativado e passa a funcionar como presídio político. Em 1942,
o presídio de Dois Rios foi usado pelos presidiários de Fernando Noronha, entre os quais Graciliano Ramos, que junto com esse pessoal que veio com Graciliano Ramos, político, presos políticos, comunistas na época, né? Veio o pessoal da pior espécie, né? Pior ralé de preso que havia no Brasil. Em 42 virou presídio lá e virou presídio na Praia Preta. Então a gente passou a ter dois presídios. Em 1954, o presídio que funcionava no antigo lazareto é desativado e todos os presos são transferidos para a penitenciária de Dois Rios, que após uma reestruturação recebe o nome de Instituto Penal Cândido Mendes. Então numa galeria só ficaram tanto os presos políticos quanto os presos comuns que eram assaltantes de banco. Foi daí que nasceu a Falange. Trata-se da Falange Vermelha. Nasce assim, na Ilha Grande, o crime organizado. Os presos aprenderam que era bom a união entre eles, vendo que funcionava entre os presos políticos. Paralelamente ao período do presídio, aqui estiveram as fábricas de sardinhas. A última foi até 1964. Então muita gente vivia da fábrica de sardinha. Outra coisa, o presídio absorvia quase toda a população das imediações aqui do presídio. A roça e a pesca sempre foi basicamente para subsistência. Quem ganhava dinheiro era quem trabalhava na cadeia, ou era guarda ou era polícia. A partir da década de 70, a Ilha Grande enfrenta a rotina de fuga dos presos. Este fator inibia a visitação de turistas. Os presos fugiam e os guardas não podiam sair para pegar, para procurar o preso. Os presos andavam na rua. Tem um bandidaço aí, fulano, cicrano, tá todo mundo na rua. O pescador, o Caiçara, ele se ressentiu um pouco com isso, até porque a sua atividade principal também foi muito prejudicada. A pesca, como eles costumam dizer aqui, fracassou. Eles não têm mais essa área tão piscosa como era no passado. E eles tiveram que optar por uma mudança. A partir de 85, por aí, o turismo começou a se firmar por causa dos hotéis que fizeram aqui perto. Então o pessoal vinha passear aqui, vinha almoçar aqui, passar o dia. Então o turismo começou a entrar. Em 1994, o então governador do Rio de Janeiro, Leonel Brizola, resolve desativar a penitenciária de Dois Rios por motivos de segurança. Os presos são transferidos para um presídio na capital e o prédio principal do Instituto Penal Cândido Mendes é implodido. Então, quando acabou o presídio, muita gente, no meu caso e de outros, já estavam no turismo. Então não houve um impacto de ter que acabar uma atividade para começar outra, não. Já foi se sobrepondo pela outra. E de 94 para cá, então, foi o boom turístico, que ele começou bastante desordenado. Cada um fazendo sua pousadinha na sua casa e desenvolvendo o turismo dentro do que ele sabia. Então isso deixou um pouco degradada a questão, porque não se seguiu um método de turismo como deveria ser. Em 6 anos, a degradação ambiental na Ilha Grande avançou muito por conta da falta de um planejamento prévio. Isso provocou um descompasso entre o que existia na ilha em termos de população, em termos de infraestrutura, e o que começou a acontecer na ilha. Ou seja, esse descompasso fez com que a infraestrutura, principalmente a infraestrutura urbana, em termos de saneamento, ela ficasse absolutamente incompatível com o número de pessoas que começou a vir. Eu acho que o maior problema da Ilha Grande hoje é a ocupação desordenada do solo, com ocupações, invasões, construções irregulares em áreas de costeira, mananciais, enfim, zonas de preservação, que, lógico, tornando isso uma superpopulação na ilha, onde nós não temos infraestrutura, né, para segurar tudo isso, e que vai ocasionar, vai desencadear um descontrole na área de esgoto e lixo. Então acho que o maior problema é esse. E também, né, nos dias de pico, feriados e verão, tem que ter um controle de entrada de gente na Ilha Grande.
Para controlar a entrada na ilha, a prefeitura vai implantar a partir de 2007 uma taxa de visitação. O dinheiro será revertido para melhorias na infraestrutura da própria ilha. Agora a taxa vai limitar da seguinte maneira: o cara só entraria na ilha mediante um passaporte. Para ele adquirir esse passaporte no embarque, ele teria que ter uma reserva em um estabelecimento comercial, de hotel. Então, com isso, ele entraria na ilha. E quem não tiver essa chance de ter o passaporte porque a ilha está cheia, então ele vai ter que esperar o espaço de ter a vaga para ele vir. Não seria proibido para ninguém. Viria desde o pessoal que vem para o camping, para a pequena pousadinha, para o restaurante simples, para todos os níveis. A taxa em torno de 5 ou 10 reais cada um é suficiente para a manutenção da ilha, desde que bem empregado.